Respire devagar, solte os ombros. Ajuste o travesseiro, feche a boca calmo. Ouça o mercado distante virar sussurro noturno. Barcos de madeira repousam no quinere. Sinta pão de cevada morno nas mãos. O cheiro abre memórias quietas. O ar leva poeira fina nada urgente. Hoje o corpo aprende passos lentos. O que pesou hoje pode descansar aqui. Você não precisa segurar tudo. Deus segura o que você não alcança agora. Você respira, Ele sustenta. Quando estiver pronto, feche os olhos. Seguiremos devagar sem pressa de chegar. Deixe os pensamentos cansados passarem como barcas. Ficamos com o som manso da água. Agora aproxime-se das ruas de Cafarnaum. Casas baixas, pátios, lâmpadas de óleo. Quando quiser, seguimos para a história. Eu caminho com você passo a passo. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós abrimos casa perto da sinagoga de Cafarnaum. Você provavelmente não aguenta um dia inteiro nas estradas romanas de poeira e sol. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever. Mas só se você realmente gosta de verdade do que faço aqui. Conta pra mim nos comentários de onde você assiste e que horas são aí agora. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para um zumbido suave ao fundo constante. E vamos entrar devagar na jornada de hoje sem pressa nenhuma, com passos muito leves. Você entra pela ruela ao lado da sinagoga, onde uma casa com pátio convida silêncio. Escadas externas sobem discretas, jarros de pedra encostam na parede frios ao toque. Telhas de barro respiram poeira antiga, o ar tem cheiro de forno recente. Os estudiosos ainda discutem se esta casa seria mesmo a de Pedro. Você cruza o pátio, sente o piso batido cedendo levemente sob suas sandálias. Uma lâmpada de óleo ainda arde, cheiro de azeite morno e barro cozido. Jarros de pedra encostam na parede, lembrando práticas de pureza em dias comuns. Você toca o jarro, a pedra está fria como quem sabe guardar silêncio. Cestos de junco repousam num canto, trançados firmes, leves para mercado e visita. Uma brisa do mar da Galileia entra pela porta, trazendo sal e calma. Pela ruela passos chegam sem pressa, vozes baixas respeitam o pátio compartilhado. Você escolhe um lugar junto à coluna onde a sombra desenha linhas no chão. O telhado de barro rende suavemente como tábuas antigas, despedindo o calor. Ao lado, alguém amassa pão de cevada, farinha no ar, cheiro de forno próximo. Você percebe uma pequena mikve além do muro, discreta como quem serve. A sinagoga de basalto respira perto, suas pedras escuras guardando orações da manhã. Historiadores debatem se a planta visível repete fielmente a sinagoga do século I. A casa enche devagar, você abre espaço como quem dobra vento para caber gente. Uma mãe sussurra para a criança prometendo figos depois se ficar quieta. Você sorri por dentro, figos funcionam e também promessas de histórias ao cair da tarde. Lá fora o mercado baixa o tom, vendilhões conhecem a hora de ouvir. Peles de água descansam encostadas, cordas enroladas, nós lembrando travessias antigas. Você ajeita o manto nos ombros e o corpo agradece a pausa merecida. O anfitrião oferece tâmaras e paz, duas coisas que raramente se recusam. Você aceita a paz, guarda a tâmara porque mastigar atrai poeira conversadora. De canto um escriba observa atento o rolo da Torá, dorme na memória dele. Você repara em rachaduras do reboco, mapas do tempo desenhados por invernos passados.
O dono da casa fecha o portão deixando a arruela do lado de fora. Você escuta sem esforço respirações próximas, um coro manso de gente esperando palavra. Na cozinha o forno de barro crepita pão crescendo como tarde de verão. Você nota as escadas externas, um costume útil para telhados e noites frescas. Cafarnaum conhece essas passagens onde conversas passeiam sem assustar vizinhos. Perto de você alguém fala baixinho sobre impostos de Antipas e pedágios de estrada. Você suspira por dentro, nada como tributos para unir desconhecidos em concordância silenciosa. Uma pomba pousa na viga, o telhado aceita a visita com delicadeza. Você ajeita os joelhos, baixa o olhar e deixa o coração caber no momento. Os estudos sobre tetos de barro variam, mas todos concordam: poeira vira lembrança. Você guarda esse pensamento leve como quem protege chama em vento. Perto da porta sandálias se multiplicam uma aritmética que desafia pátios estreitos. Você sorri, todos juram ter chegado cedo e a poeira confirma com neutralidade. Um irmão oferece água fresca, concha de barro servindo descanso líquido. Você bebe devagar, sente o frescor acertar o caminho do dia. As paredes guardam vozes antigas, histórias que aprenderam a ficar sentadas. Você lembra dos jarros de pedra desses que não se queixam do serviço. A luz atravessa a porta, desenha poeira como constelação doméstica. Você pensa em como telhados respiram e o pensamento respira de volta agradecido. Na sinagoga liam-se rolos sentados, fato simples que as pedras não esqueceram. Você imagina o som dos rolos, pergaminho roçando como folhas de figueira. A casa agora está cheia, mas ninguém apressa a esperança. Você endireita a coluna, respira e deixa o corpo aprender descanso. Um pescador fala do Kinere, redes reparadas ao entardecer, trabalho que vira canção. Você concorda com um aceno porque certos ofícios explicam a alma. Cestos de junco voltam à mente, servem peixe, pão e pequenas promessas. Você repara no traçado da casa, pátio central, quartos abraçando o silêncio. Historiadores debatem o tamanho médio das casas, mas concordam: pátios eram corações da vizinhança. Você encosta a mão na parede, calor guardado do sol da manhã. O anfitrião pede mais espaço e a casa se estica com boa vontade. Você cede uns dedos de chão e ganha metros de paz por dentro. Do lado de fora uma risada contida como jarra que não quer derramar. Você pressente que algo se aproxima a passos coordenados, cuidado que carrega cuidado. O ar muda de peso quando a gentileza decide abrir caminho. Você olha para cima por hábito e encontra viga, barro e um silêncio atento. A escada externa aguarda destino como quem conhece rotas sobre telhados. Você ouve murmúrios na rua, um grupo chegando com propósito e ternura. O pátio sustém a expectativa mansa porque a esperança sabe regular o fôlego. Você ajeita o lugar no chão para que a história caiba inteira sem aperto. De leve poeira dança no feixe de luz, um prelúdio bordado em ouro discreto. Você pensa nas vigas cruzadas, madeira que aprendeu a ouvir telhados. Cestos de junco outra vez, talvez hoje carreguem algo além de pão. Você respira como quem guarda segredo e o coração responde com passos curtos. Os estudiosos ainda discutem detalhes de tetos removíveis em casas galileias. Você guarda a nota mental, algumas dúvidas fazem boa companhia. Lá fora 4 sombras se alinham e uma quinta respira esperança no meio. Você percebe a cadência dos passos como remadores sincronizando remos no Kinere. A casa espera, aprendendo quietude para que a cena chegue inteira com respeito. Você lembra pureza ritual, estrutura, rotinas, mais misericórdia mantém o mundo respirando.
Um fio de luz escapa do telhado, promessa de céu entrando no cômodo. Você fecha os olhos um instante apenas para caber mais calma. Quando abre, percebe movimentos discretos, a casa se ajeitando para receber cuidado. Você segura a respiração por reflexo e devolve em seguida em paz completa. A noite ainda é promessa distante, mas à tarde já sabe descansar. Você espera com o pátio e o pátio espera com você atento. Seção 2. Você vê 4 amigos surgindo na ruela, esteira de junco equilibrada com cuidado. O passo deles é medido como quem conta respirações para não assustar a esperança. Você se move junto, abrindo caminho com gentileza, deixando a parede conversar silêncio. A esteira é firme e leve, juncos trançados suportam o corpo sem pedir atenção. Um dos amigos guia à frente, outro regula o ritmo atrás, você acompanha o balanço. Eles cumprimentam o pátio com shalom baixinho, costume de boas-vindas em casas vizinhas. Você percebe calos nas mãos, sinais de ofício humilde, e dias longos na beira do Quinere. No mercado, cestos de junco servem peixe, pão e recados, hoje servem coragem silenciosa. Um menino abre espaço segurando um figo, como quem sabe a gravidade mansa do momento. Você nota a sombra da sinagoga virando moldura, lembrando que aqui textos viram vida doméstica. As sandálias marcam poeira no chão batido, o pátio lê pegadas como quem lê histórias familiares. Historiadores debatem se doentes eram transportados sentados ou deitados, dependendo da via e do fluxo. Você observa o nó da correia reforçado, sinal de que a esteira conhece muitos retornos. As vozes no interior crescem um pouco, o ar muda de espera e organiza fôlegos discretos. Você oferece um passo lateral, o grupo agradece com olhos quase sem separar os lábios. A luz da tarde reflete nos jarros de pedra, parecem frios mas guardam água obediente. Um amigo faz humor leve, se cair só caímos juntos, ninguém ri alto mas todos aliviam o peso. Você sente um sorriso curto no canto, o respeito mantém a graça na medida exata para a hora. Fato simples: em muitas casas galileias, portas internas alinhavam pátios e quartos ao redor do forno. Você segue a esteira desviando de um banco baixo, a madeira rende um acordo com o chão. A passagem estreita pede coreografia, o grupo dança passos curtos, improviso que evita cotovelos e vasos. Um cheiro de peixe salgado anuncia jantar, o sal gruda no ar como quem guarda lembranças marinhas. Você percebe a respiração do homem na esteira curta mais ritmada, olhos fixos em teto e paz. Há quem diga que paralisias recebiam apelidos discretos, as aldeias inventam cuidado quando faltam termos médicos. Você repara num cinto de couro gasto, talvez de pescador, talvez de quem empresta força frequentemente. 2 vizinhos cochicham sobre o telhado, em casas de barro o teto vira caminho quando o chão lota. Você faz um gesto gentil para a esquina, o grupo curva a esteira evitando um jarro muito estimado. A sala por dentro está cheia, portas, janelas e almas ocupam cada vão respirável do ambiente. Um anfitrião ergue a mão, tenta organizar entradas, mas a esperança sempre chega antes da planilha. Você lembra: escadas externas resolvem noites de calor e reformas, também sugerem rotas quando faltam corredores. Os amigos se entreolham, um cálculo silencioso, peso, distância, degraus, nada de pressa, tudo de cuidado. Curiosidade local: esteiras enroladas viram assentos improvisados, depois voltam a ser camas sem drama. Você percebe fiapos de junco soltando brilho, o artesão que trançou sabia segurar sem ferir a pele. Um cão espreguiça perto do portão, abre um olho e decide que bondade não precisa latido agora. Você segura a porta lateral permitindo giro amplo, a esteira passa como barco em canal estreito.
As paredes clareiam com reflexos do forno, a massa crescendo parece também respirar alívio no canto. Escribas trocam olhares curtos, suas sobrancelhas praticam reservas que evitam conclusões apressadas demais. Você encosta a mão no batente, madeira antiga devolve calor guardado desde a manhã trabalhada. Um amigo sussurra: faltam dedos de caminho, você mede a distância até o degrau de fora. Fato histórico: escadas externas permitiam acesso ao telhado sem invadir quartos, costume comum no norte. Você observa a inclinação dos degraus, um deles está gasto lembrando noites com ânforas e estrelas. O homem na esteira respira mais fundo, talvez o corpo reconheça direções que a mente ainda teme. Você pergunta com os olhos se ajuda, a resposta vem num aceno curto, convoca presença, não pressa. As vozes internas são estudo, leituras da Torá costumam reunir vizinhos e portas viram corredores de oração. Historiadores debatem se a casa original ficava colada à sinagoga ou apenas na mesma rua. Você sente a poeira subir em turbilhão pequeno, grãos de barro confirmam que telhados têm suas vontades. A esteira faz curva junto ao portal, cordas rangem como navio abraçando um cais bem apertado. Um amigo confere o nó no canto, reforça o laço, puxa a ponta testa com delicadeza. Você percebe que ninguém diz rápido, aqui o verbo é junto e isso muda o resultado. Lá fora o céu começa a perder cor, lâmpadas de óleo se preparam para os deveres da noite. Você ajusta o manto, solta os ombros, o corpo aprende com a cadência dos que carregam cuidado. Curiosidade: juncos colhidos em áreas úmidas viram esteiras duráveis, o segredo está no ritmo da secagem. Você vê a vizinha recolhendo roupa, ela abre passagem com o sorriso de quem conhece milagres pequenos. O grupo testa a primeira elevação, uma ponta depois a outra preparando a subida que ainda virá. Você encoraja com olhos, às vezes palavras atrapalham mais do que ajudam caminhos apertados. O pátio inteiro parece inclinar-se alguns graus, não por curiosidade mas por cuidado compartilhado. Um amigo conta baixinho o tempo da respiração, inspira em 3, expira em 4, repete até acalmar. Você acompanha o compasso sentindo que ritmo certo também cura ombros e memórias enrijecidas. Fato de sinagoga: leituras sabáticas alternam bênçãos e explicações, casas ecoam lições em conversas da semana. Você percebe o dono da casa sinalizando o telhado, há entendimento antigo entre vizinhança e madeira. Há debate acadêmico sobre o tipo de cobertura: ripas com barro e palha ou pedras leves sobre vigas. Você mede com os olhos a largura da abertura, pensa em como poeira vai contar história durante dias. As crianças param o jogo, uma pedrinha rola e decide respeitar a gravidade da cena. Você nota o brilho rápido na água do jarro, talvez um pedaço de céu tenha caído ali dentro. Um amigo ajusta o cinturão, outro testa a pegada, o terceiro sorri para o homem na esteira. Você percebe que o sorriso devolve força, há coisas que músculos não carregam sozinhos mas gestos carregam. O rumor da rua abaixa mais, parece que até os impostos recuam quando compaixão pede passagem. Você encosta o pé no primeiro degrau, sente a pedra lisa polida por gerações de subidas cuidadosas. A esteira inclina ligeiro, o grupo corrige sem pressa como pescadores corrigem leme em mar espelhado. Você segura o canto mais vulnerável, aprende que bordas importam quando queremos que tudo fique inteiro. No alto telhado aguarda discreto, barro e palha sabem guardar segredos enquanto gente resolve caminhos. Você confirma com os olhos: subir agora é melhor que empurrar portas, portas têm limites, telhados oferecem céu. Um amigo agradece sua presença, outra vez sem voz, respeito não precisa volume para ser ouvido. Você inspira devagar, percebe que o ar também aprende quando alguém decide carregar alguém.
Curiosidade de ofício: trançadores de junco preferem manhãs sem vento, nó apressado cansa antes da temporada. Você recorda que misericórdia é ritmo, não impulso, passos curtos constroem pontes onde faltam corredores. As sobrancelhas dos escribas sobem 1 milímetro, talvez por arquitetura improvisada, talvez por esperança inesperada. Você toca o batente mais uma vez, madeira e pele trocam calor, selando um pequeno acordo de confiança. O grupo posiciona a esteira para enfrentar os degraus, cada mão encontra o lugar certo no momento certo. Você entende, a cena ainda é início, a subida virá já e o telhado aprenderá um pouco de céu. Seção 3. Você sobe o primeiro degrau com o grupo ajustando o peso como dança discreta. A escada externa é comum por aqui, evita cruzar quartos e respeita o descanso. Você mede os passos curtos, a esteira balança manso obedecendo mãos que conhecem cuidado. Um amigo conta baixinho: 3 degraus altos, 2 baixos, a escada nunca foi perfeita. Você ri por dentro, certas escadas cobram pedágio de paciência e de tornozelos cansados. O muro lateral protege a subida, muretas baixas evitam tropeços quando o vento visita. Você sente a pedra lisa dos degraus, polida por ânforas, mantos e noites com estrelas. No topo, o telhado respira poeira solar, palha, barro e ramos conversam sobre manter calor. Você checa as vigas de madeira, elas distribuem o peso como costelas sustentando o teto. Curiosidade local: alguns artesãos usam rolos de pedra para compactar o barro do telhado. Você encosta a mão na superfície, o barro devolve morno, lembrando forno e tardes secas. O grupo caminha pelo teto com passos felpudos, cada sola aprende onde a viga passa firme. Você aponta o centro do cômodo, ali embaixo a sala principal espera respiro e horizonte. Historiadores debatem se telhas indicam placas de barro ou lajes leves sobre ripas de madeira. Você localiza a viga mestra, abrir entre vigas evita a fraqueza e respeita o trabalho do vizinho. Um amigo sussurra sobre cordas de rede, pescadores emprestam nós que não soltam a esperança fácil. Você busca um cesto de junco, ele guardará barro solto sem espalhar poeira no pátio. As mãos combinam sinais simples, levantar aqui, segurar ali, respirar juntos e o teto concorda. Você tira a primeira camada de palha, ela solta perfume leve de campo e estiagem. A terra batida cede gentilmente, grãos finos dançam no sol, depois decidem virar história no chão. Você evita a viga sempre, madeira velha gosta de respeito e responde com silêncio consistente. Fato histórico: telhados de barro precisavam revisões sazonais, chuva ensina onde o reparo pede pressa. Você ouve murmúrios lá embaixo, alguém percebe pó caindo e abre espaço para a clarabóia nascer. Um amigo tosse de leve, você pede desculpa com os olhos e continua tirando o barro pacientemente. Aberturas em telhados servem luz e ar, hoje servirão uma descida que ninguém planejou de manhã. Você posiciona o cesto ao lado, cada punhado de telhado encontra repouso até voltar como reparo. Há quem diga que após milagres vizinhos ajudam a refazer teto, gentileza cria telhas melhores. Você sente o vento atravessar a fresta, a casa agradece o primeiro fio de céu. O contorno da abertura cresce, o quadro de luz sobre o piso vira mapa para a esteira. Você testa a borda com a palma, firme o bastante, mas obediente a mãos que sabem ouvir. Debate acadêmico: alguns defendem retirada de placas, outros escavar barro entre ripas com ferramentas simples. Você prefere o meio termo prático, aqui o telhado cede sem drama como quem entende necessidade. Um amigo prende a corda à esteira, nó de pescador, memória do quineira ensinando segurança. Você confere cada laço com calma, nada de pressa quando alguém confia o corpo à gravidade.
Lá embaixo vozes avisam cuidado com o pó, o pátio aprende a tossir baixinho e seguir. Você apoia o joelho junto à viga, estabilidade é metade do milagre invisível dessa cena inteira. A luz do fim da tarde deita no cômodo, poeira brilha como estrelas ensaiando o começo de noite. Você abre mais um palmo de claridade, a sala respira melhor e os olhos entendem a intenção. Fato de construção entre vigas ripas leves sustentam a mistura, remover entre elas poupa a estrutura. Você reparte tarefas com os amigos, dois seguram cordas, dois cuidam da borda, você coordena o ritmo. Um sorriso discreto circula o telhado, até as vigas parecem descruzar os braços curiosas e calmas. Você limpa a borda com a mão, barro solto responde com gratidão e volta ao cesto obediente. O homem na esteira respira fundo, você responde com um aceno que diz quase já lá. Você verifica o caminho livre, nenhum jarro abaixo, nenhuma cabeça sob a clarabóia recém-nascida. Curiosidade doméstica: telhados abrigam figos ao sol e fibras secando, hoje abrigam amizade em operação. Você revisa a ancoragem do nó, cordas cantam aquele rangido curto de embarcação chegando em porto. As mãos pedem pausa breve, água do jarro circula a cada gole lembrando que pressa seca juízos. Você volta ao trabalho, a borda está lisa, a abertura simétrica e a viga intacta. Alguém pergunta baixinho se dará certo, você responde com olhos passo a passo sem susto algum. Historiadores ainda discutem a largura típica, o suficiente para uma esteira passar sem ferir o teto. Você segura as cordas e testa o peso, o nó sustenta como quem aprendeu com ondas e tempestades. O grupo combina o compasso da descida, no 3 desce um palmo, respira e confere a borda. Você posiciona os pés firmes na viga, a gravidade respeita a quem respeita madeira e gente. Um amigo recorda telhados servem reuniões frescas à noite, hoje servem caminho para a misericórdia. Você solta o ar devagar, o corpo inteiro aprende com a serenidade do trabalho conjunto. Debate de vocabulário: telhas em alguns relatos pode significar placas não cerâmica como pensamos hoje. Você sinaliza com a mão aberta, silêncio sobe da sala e a expectativa encontra um assento. As crianças cochicham encantadas, aprenderão que os telhados também podem ensinar bondade aplicada. Você confere novamente a clarabóia, a luz pousa no centro exatamente onde a esteira precisa chegar. Curiosidade: alguns telhados tinham camada fina de cinza misturada, ajuda a secar melhor após chuvas. Você limpa o suor da testa, vento passa e leva junto um resto de poeira teimosa. Um amigo ajeita a sandália, outra vez sem pressa, o telhado prefere cadência a heroísmo. Você confirma com voz muito baixa, prontos, e 4 rostos respondem sim com olhos que sorriem. A primeira descida começa, cordas apertam as palmas, a esteira obedece inclinando-se com dignidade. Você ajusta 1 centímetro à esquerda, borda e nó conversam até virar acordo perfeitamente tranquilo. Lá embaixo alguém move um banco de madeira, o piso agora oferece recepção macia para a chegada. Você sente o tempo ficar elástico, quando muitos cuidam de um só o relógio desaprende corrida. Fato simples: telhados eram espaços úteis, quase quintais elevados, serviam secagem, repouso e vigilância. Dica: um pequeno ajuste nas cordas, tensão igual vira caminho reto para a esteira descender. Um amigo murmura bênção breve, palavras curtas alinham mãos, olhos, nós e intenção de cuidado. Você olha o horizonte do Quinere, barcos parecem dormir enquanto vocês acordam um jeito novo de descer. A segunda descida sucede mansa, um palmo depois outro, a clarabóia vira janela e enfim passagem. Você confere a borda mais uma vez, nenhum fio solto, nenhum estalo, só poeira aprendendo o pouso.
Curiosidade de vizinhança. Depois barro novo é alisado com ferramenta de madeira como colher sem cabo. Você pensa na conta do reparo. Gentilezas costumam dividir custo multiplicando amizade pelos telhados. Há quem compare isso a pescar gente. Hoje você pesca cuidado do teto e entrega ao chão. Você inspira, segura, expira. As cordas descem outro tanto como remos em lago sem vento. Alguém lá embaixo diz mais um pouco. A voz é macia como pão saindo do forno. Você sorri sem mostrar dentes. Toda a pressa tirou sandália e decidiu esperar junto com vocês. A terceira descida termina, a esteira já sente o ar da sala, rostos se inclinam acolhedores. Você prepara o último ajuste no nó, só então a gravidade recebe permissão para terminar o serviço. Fato de ofício: nós marinhos preferidos por pescadores garantem cargas intermitentes sem afrouxar no tempo. Você solta a corda um dedo, outro amigo acompanha, a esteira pousa macia com dignidade preservada. A cena inteira cabe num suspiro coletivo, telhado, viga, poeira e gente concordam em silêncio. Você respira junto, o corpo desaprende urgências e aprende de novo caminhos de cuidado seguro. Lá embaixo olhos brilham na luz da clarabóia, o cômodo reconhece que algo bom está chegando. Seção 4. A clarabóia respira poeira dourada, o ar aprende novo caminho mansamente. Você avisa lá embaixo com um gesto, ninguém fica embaixo do quadro de luz. Os amigos alargam um dedo à borda, respeito às ripas, evita sustos caros. Cestos de junco recebem barro solto, poeira entra no cesto como história obediente. Você confere a viga transversal, a madeira responde estável como quem entendeu o plano. Fato doméstico: telhados recebem revisão após chuvas, repor mistura preserva frescor do interior. Você sente grãos finos na palma, o telhado entrega o excesso sem reclamar do serviço. Um amigo sugere girar a esteira, menos atrito, mais controle, você concorda com um aceno. Lá embaixo deslocam bancos baixos de madeira, caminho amplo acolhe a chegada necessária. Você solta um palmo de corda, o equilíbrio confirma que nós conversam com serenidade. A sombra da abertura pousa no centro da sala, poeira vira estrelas disciplinadas. Especialistas divergem sobre o termo telhas nos relatos, placas endurecidas ou barro compactado entre ripas. Você escolhe o meio prático, o que importa é segurança para quem desce entre amigos. A borda recebe um alisador de madeira, curva suave impede lascas e sustos na descida. Você sente o vento ficar mais fresco, tetos também abrem janelas no ânimo do cômodo. Um sorriso breve circula a sala, pequenos milagres começam com espaço cuidado e bons vizinhos. Você confere outra vez os nós, Mar da Galileia ensinou paciência para cargas irregulares. Curiosidade em reparos: rolavam um cilindro de pedra, o peso compactava nova camada. Você sinaliza silêncio gentil, o pátio obedece como se a poeira também respirasse junto. A descida recomeça mansa, a esteira aceita centímetros depois outro tanto sempre em acordo. Você observa a luz brincando no pó, parece mercado ao meio-dia só que muito silencioso. Um amigo cochicha a contagem, 3, 2, 1, cordas descem no mesmo pulso da esperança. Você corrige 1 centímetro à direita, o alinhamento poupa ombros e conversa com a borda. Fato de casa Galileia: as salas se abrem para o pátio, bancos baixos e almofadas no perímetro. Você ouve alguém cobrir uma tigela, poeira não tempera sopa apesar de opiniões antigas. As sobrancelhas dos escribas sobem de leve, a arquitetura improvisada costuma testar paciências teóricas. Você devolve com um olhar humilde, hoje a tese é cuidar, não discutir nomenclaturas. A esteira aproxima o nível do piso,
cordas cantam discreto como o barco chegando ao cais. Você pede pausa curta, mãos trocam lados, antebraços agradecem e o nó continua fiel. Curiosidade mistura comum usa barro palha e cinza fina, acabamento alisado com peça de madeira. Você confere a distância do chão, 2 palmos ainda, ninguém rompe silêncio, só respira. A clarabóia derrama um retângulo de tarde, o cômodo ganha horizonte onde antes havia teto. Especialistas ainda debatem a largura adequada, suficiente para a esteira sem comprometer a estrutura. Você decide por segurança larga, futuro reparo é mais fácil do que pressa arrependida. Um grão de pó pousa na barba de um vizinho, ele sorri, o pó entende o recado. Você ri por dentro, poeira sabe ser discreta quando a cena pede respeito. A descida final começa, mãos firmes, respiro estável, a esteira encontra o centro da sala. Você reconhece a textura do piso batido, terra compactada recebe visitas sem causar tropeços. Fato histórico: muitas casas mantinham bacias para lavar os pés, cortesia simples após estradas longas. Você sinaliza pouso agora, cordas aliviam tensão, o tecido encontra descanso alinhado ao chão. Os amigos soltam devagar, primeiro um canto depois outro, a esteira beija o piso com dignidade. Você arreda o cesto de junco, barro recolhido aguarda reparo quando a noite trouxer paciência. A sala se inclina em atenção, respirações aprendem sincronia como ondas pequenas no quinere. Você posiciona a esteira paralela à porta, circulação livre deixa todos verem sem amassar promessas. Curiosidade de vizinhança depois crianças ajudam a molhar barro novo, serviço vira brincadeira vespertina. Você observa as mãos dos amigos, calos de ofício contam jornadas sem vitrine, só fidelidade. Um deles passa água do jarro, a boca agradece e o pó também aprende limites. Você sente que o telhado agora observa, madeira conhece o peso bom de uma descida bem feita. Debate leve continua no canto, era possível abrir sem tocar ripas, outros juram ser inviável. Você pensa no reparo à noite, luar ajuda a enxergar nivelamento e a vizinhança traz história. Alguém move um banco para trás, forma-se um corredor manso para quem precisa se aproximar. Você ajeita o manto no ombro, pequenos rituais acalmam o corpo antes de imagens grandes. O homem na esteira olha o teto, aprende que céu cabe até em janela improvisada. Você aproxima o cesto aos pés dele, objetos simples lembram que cuidado mora no cotidiano. Um amigo encosta a mão na testa dele, toque curto diz mais que discursos longos. Você percebe o silêncio descer na sala, até a poeira decide ficar pairando mais devagar. Fato de sinagoga: leitura costuma sentar ouvintes, respeito se mede em escuta, não em volume. Você desloca um jarro para o canto, caminho livre poupa tropeços e deixa espaço para a surpresa. A clarabóia goteja últimos grãos, luz agora desenha contorno manso ao redor da esteira. Você checa as cordas enroladas, nós aguardam ao lado prontos para virar reparo e lembrança. Curiosidade: alguns guardam pedaços do telhado antigo, dizem que histórias colam melhor no novo. Você ouve um suspiro coletivo, a casa inteira parece soltar a mesma tensão antiga. Os amigos respiram juntos, quem carrega aprende a coreografia que cura sem chamar atenção. Você posiciona seus joelhos no chão, nível dos olhos encontro do homem com respeito. A poeira baixa devagar, grãos se assentam como plateia satisfeita com o desfecho da cena. Você sente o frescor entrar pelo corte do teto, ar novo confirma que caminho foi necessário. Debate discreto termina por agora, teoria serve mas precisava abrir espaço para misericórdia prática. Você repara a sala, jarros, bancos, lamparinas, tudo arrumado como se aguardasse esse momento.
Um amigo ajeita a esteira sob os calcanhares, conforto simples vira teologia em língua do cotidiano. Você respira com ele, inspira segura expira, o corpo aprende calma na presença de cuidado. Fato simples pisos batidos exigem manutenção, varas nivelam água assente e a casa agradece. Você pensa em como vão fechar o teto, barro úmido à noite palha nova rolo de pedra. A sala se alinha, atenções convergem suavemente sem pressa sem anúncios só disponibilidade. Você percebe um espaço abrir à frente, ninguém precisa dizer a sala sabe o próximo passo. O homem deita confortável, um alívio pequeno se instala como lâmpada ajustada para a luz mansa. Você guarda as cordas no cesto, amanhã viram material de reparo hoje descansam como testemunhas. Curiosidade final vizinhos costumam trazer pão e água após reparos, hospitalidade sela tijolo e amizade. Você olha a claraboia uma última vez, céu coube aqui dentro e a sala aprendeu a respirar. O rumor da rua sossega, lá fora o quinere prepara a noite dentro a calma fica. Você encosta as mãos no chão, sente estabilidade antiga casa construída para acolher passos humanos. A cena repousa pronta, sem trombetas sem correria, apenas um coração esperando uma palavra de descanso. Seção 5. O silêncio pousa primeiro, você sente palavras chegando antes do som realmente nascer. A sala respira alinhada, lâmpadas de óleo tremulam como se o pavio também esperasse paz. Você aproxima o corpo sem apressar olhos, respeito é a medida do milagre anunciado aqui. A voz chega mansa, não exige nada oferece descanso, o ar aprende novo caminho dentro. Você percebe que perdão aparece antes do movimento, como se peso soltasse fivela por dentro. Fato histórico impuridades rituais pediam banhos em Micaldo, rotina comum para famílias na Judéia. Você pensa no pátio vizinho com bacia, água clara lembrando que recomeços costumam ter temperatura morna. Os amigos seguram a borda da esteira, mãos calejadas tremem pouco e mesmo assim seguram fé. Você repara que olhos ao redor desarmam as sobrancelhas, expectativa agora aprende postura de descanso. Palavras de perdão descem como sombra fresca, não acusam abraçam, e o cômodo concorda em silêncio. Curiosidade de aldeia às vezes pedem desculpas com pão, partem o pão e deixam o assunto dormir. Você percebe o homem na esteira inspirar mais fundo, espaços internos encontram uma janela esquecida. A poeira assentada parece dizer pronto, o ar circula melhor como rua limpa após chuva pequena. Você lembra que culpa e doença andavam juntas na fala popular, mas misericórdia muda a gramática toda. Estudiosos ainda discutem se a associação era a regra geral ou variava por aldeias e épocas. Você decide só respirar, teorias ajudam depois, agora cabe ouvir o que acalma a alma. A voz continua macia, você percebe o humor discreto no canto dos lábios que não se apressa. Você pensa certos pesos não fazem barulho quando caem, apenas devolvem ombros à altura justa. Fato de sinagoga bênçãos costumam ser curtas e claras, em casa o tom fica mais íntimo. Você observa a lamparina, azeite e perfumo o ar lembrando olivais que sustentam invernos silenciosos. As mãos dos amigos relaxam meio dedo, ainda sustentam mas agora compartilham menos esforço invisível. Você percebe a pele do homem ganhar cor serena, como tarde voltando devagar depois de sombra longa. Curiosidade: algumas famílias guardam sal grosso para conservar peixe, sal também guarda histórias do cais. Você recorda que perdão é verbo que não empurra, ele desarma nós que ninguém envia mais. A sala escuta sua própria respiração, até a viga parece baixar os ombros de madeira antiga. Você segura um sorriso curto, alegria grande veste sandália pequena quando a casa pede reverência.
Fato simples: mulheres administram o forno e o ritmo, a cozinha define quando a aldeia conversa. Você sente cheiro de cevada recém-assada, descrever pão é quase uma oração com crosta quente. As crianças espiam atrás do banco, aprendem que cuidado fala baixo mas muda o dia inteiro. Você pensa em tributos e dívidas, curioso como o perdão muda até contas que não são de dinheiro. Há debate acadêmico sobre termos usados para perdão, metáforas de débito, pureza e adoecimento se cruzam aqui. Você decide não virar rodapé de manuscrito, hoje você é bairro que escuta o suspiro do alívio. A voz recosta sentido em cada palavra, como quem ajeita travesseiro antes de oferecer descanso real. Você observa o rosto do homem, linhas tensas desaprendem pressa e os olhos aceitam horizonte perto. Curiosidade doméstica: jarros de pedra não absorvem impureza, por isso preferem-nos em certos contextos. Você toca a borda do jarro, pedra fria lembra que constância também consola sem levantar a voz. Fato histórico: dias de mercado em Cafarnaum alteram o bairro, hoje o bairro alterou o coração. Você repara que o pátio evita tossir, até a poeira balança devagar para não estragar momento. A voz conclui sem trombeta, parece que a própria luz inclinou a cabeça em concordância agradecida. Você inspira com calma, exala lembrando que culpas grandes cabem em portas pequenas quando alguém convida. Estudiosos ainda discutem se relatos preservam palavras exatas, a essência porém pousa clara no ambiente. Você não mede sílabas, mede suspiro devolvido, aquilo que volta ao peito sem custar tarifa nenhuma. Curiosidade de linguagem: em aldeias do norte gestos resolvem mais que discursos, silêncio é idioma útil. Você percebe dedos desembrulhando a borda da esteira, o corpo responde primeiro por dentro depois por fora. Fato de vizinhança: vizinhos oferecem água e figos após comoção, é protocolo terno de Galileia cotidiana. Você percebe que ninguém olha relógio, na verdade o tempo olha vocês e decide sentar também. A voz sorri outra vez, você entende que perdão ensina o corpo a morar no próprio corpo. Você pensa nas Micaldal Sul, água ensina recomeços com paciência sem forçar, sem gelar entendimentos. Há quem diga que telhados ouvem promessas, mais tarde eles devolvem sombra boa para lembrar do dia. Você ajeita o manto, tecidos ásperos ficam macios quando o peito desaprende defesas complicadas. Fatos simples: impostos existem, ainda assim há dispensas comunitárias para quem atravessa tempos difíceis. Você não resolve tudo hoje, resolve respirar, isso já reorganiza vigas, punhos e perguntas velhas. Curiosidade culinária: azeite com ervas acalma a noite, algumas casas perfumam a lamparina nos sabáticos. Você observa o contorno da claraboia, parece um quadro onde o céu assinou aqui também. A voz não levanta tom, e mesmo assim abre espaço, a autoridade pode ser macia e firme. Você percebe pés tentando mexer um pouco, talvez o corpo esteja testando as margens do novo alívio. Fato de escola: meninos memorizam textos cedo, aldeias tratam letra como pão que fortalece passos. Você devolve um olhar para os amigos, eles entendem segurar menos já é o primeiro sinal. Estudiosos ainda discutem a cronologia dos relatos, se houve pausa longa ou se tudo foi imediato. Você só sabe do agora, e o agora está cheio de paz trabalhando em detalhes discretos. Curiosidade: alguns marcam vigas com carvão para futuras reformas, mapas caseiros de onde o teto confia. Você faz um gesto pequeno, como quem diz continue descansando e o coração obedece com gratidão. Fato arqueológico prudente: planta exata da sinagoga do século I é tema de hipóteses cuidadosas. Você evita apostar certezas, prefere sentir a madeira sob a mão firme como vizinho confiável.
A voz se cala um instante, silêncio vira trilha sonora, ninguém quer falar antes do necessário. Você repara que a luz do fim da tarde ficou mais clara, talvez seja só o peito desanuviado. Curiosidade de Porto: barcos dormem melhor quando ancoram em pares, parece gente que aprende apoio recíproco. Você sorri de leve, até formigas desaceleram quando o pão quente atravessa o cômodo com humildade. Fato de lei: pureza ritual diferencia a vida comum de ocasiões sagradas, casas traduzem isso em hábitos. Você guarda informação no bolso do manto, útil para depois, agora serve só para entender a calma. Estudiosos ainda discutem nuances da palavra usada, se evoca a cura, absolvição ou ambos num gesto só. Você pensa que na prática peito leve descreve melhor do que glossários reunidos em prateleiras longas. Curiosidade de escrita: alguns aprendem a escrever sobre cera, outros na areia, a brisa edita rápido. Você respira outra vez, sente o ar entrar inteiro, sem desvios, sem esbarrar em pedras de ontem. A voz retoma apenas o necessário, não compra drama, compra silêncio cheio, a casa aprende economia. Você percebe dedos do homem querendo firmeza, o corpo consulta o interior e recebe sinal verde tranquilo. Fato simples: deitar, sentar, levantar, movimentos cotidianos viram vitória quando o peito desfaz nós antigos. Você segura o canto da esteira, não por obrigação mas por companhia, mãos celebram antes dos pés. Curiosidade: alguns guardam um pedacinho de barbante do nó, lembrança discreta de que juntos foi melhor. Você olha a porta, o corredor ainda está livre, parece que a aldeia também respira com vocês. A poeira sobe um pouco e desce melhor, como se tivesse ensaiado uma reverência pela última vez. Estudiosos ainda discutem testemunhas oculares e transmissão oral, aldeias porém lembram pelo que mudou nelas. Você pensa: a mudança silenciosa sustenta pontes, é menos manchete mais fundação, e isso acalma muito. Fato cotidiano: depois de alívio grande fome volta, cevada, azeitonas e peixe curam caminhos compridos. Você escuta o estômago do vizinho, ele sorri envergonhado, a casa inteira entende e perdoa sem pauta. Curiosidade final desta parte: algumas casas marcam datas em vasos, calendários discretos de tardes inesquecíveis. Você sente que algo se alinhou por dentro, a voz preparou o chão para passos ainda não dados. Seção 6. As sobrancelhas dos escribas sobem devagar, você percebe perguntas nascendo sem som nenhum. O cômodo mantém respeito, pensamentos fazem fila, ninguém quer atropelar o descanso que chegou. Você nota dedos sobre o queixo, costume de quem pesa palavras e tradições com cuidado manso. Fato de sinagoga: escribas interpretam a lei, leem textos e orientam práticas da comunidade. Você sente que a questão não é barulho, é autoridade dita com calma e ouvida com atenção. Curiosidade: alguns carregam tablilhas de cera e estilete, anotar ajuda a lembrar debates da aldeia. Você foca na respiração para não disputar espaço, respeito verdadeiro prefere silêncio bem respirado. Um escriba ergue os olhos, diz pouco com o rosto, quem pode parece frase dentro da testa. Você devolve um olhar tranquilo, às vezes perguntas ganham resposta quando a sala volta a respirar. Estudiosos debatem se a formulação exata foi preservada, a essência porém aponta para a autoridade misericordiosa. Você percebe que palavras de perdão não exigem palco, elas tomam cadeira simples e aguardam entendimento. Outro escriba alisa o manto, dedos treinados em rolos imaginam notas mas a mão prefere quietude. Você pensa: saber de rolos é serviço, saber de gente é vizinhança, hoje os dois se encontram. Fato histórico: rolos eram copiados por mãos pacientes, tinta junco e disciplina sustentavam memória do povo. Você imagina o cheiro da tinta, espessa terrosa,
exige tempo como qualquer verdade que deseje ficar. Um murmúrio percorre o banco de pedra. Educação antiga ensina a discordar com voz baixa e testa alta. Você não entra no embate, prefere traduzir tensão em ar que entra e sai com decência. Curiosidade de linguagem: alguns termos para a culpa soam como dívida, aldeias pagam em pão, abraço e reconciliação. Você percebe um meio sorriso na borda do lábio, humor leve visita quando a poeira assenta certo. O escriba mais velho encosta o bastão, gesto mínimo, a pergunta ainda é a mesma, só mais macia. Você pensa que a autoridade firme não precisa gritar, basta caber na sala e alinhar espinhas cansadas. Debate discreto: alguns afirmam que só Deus perdoa, outros perguntam pelo sinal que confirma a palavra dita. Você não coleta assinaturas, escolhe observar o homem na esteira, ele respira como quem encontrou o chão. Fatos simples: decisões jurídicas costumam pedir duas testemunhas, aqui a aldeia inteira virou testemunho silencioso. Você ouve um respeitoso, não é reprovação, é o som de quem pensa sem perder gentileza. Um jovem escriba pega o estilete, desenha no ar, nada escreve, talvez organize ideias invisíveis. Você lembra que interpretações variam entre escolas, e Léo chamai nomes caminham em corredores de memória. Curiosidade: algumas casas guardam caixas para cartas, recados circulam entre vilas pelos pés dos vizinhos. Você olha a claraboia, luz pousa na esteira, perguntas: gostam de luz mesmo quando chegam com sombra. O mais novo prende a respiração, solta depois, aprende que pensar também precisa de ritmo humilde. Você mantém o tom interno baixo, ninguém vence pressa quando o assunto pede misericórdia em voz de veludo. Fato de rolos: leitura costuma alternar bênçãos e explicações, quem explica aprende a gostar de pausas. Você nota o quão humano é hesitar, hesitar pode ser reverência quando o mistério pede mais espaço. Estudiosos ainda discutem se a reunião era regular ou extraordinária, registros orais guardam cenários diferentes. Você encosta a mão no banco, pedra fria devolve foco, perguntas cabem melhor quando o corpo encontra apoio. Um escriba testa com os olhos a ortografia do impossível, a frase perdoado parece nova e antiga. Você pensa: se a frase for verdade, pernas entenderão, se não, sobrancelhas venharão razão por uma tarde. Curiosidade: tintas escuras levam fuligem e goma, receitas passam de mestre a aprendiz com pouca cerimônia. Você observa a lamparina curvar chama, como se até o fogo insistisse em ouvir antes de comentar. Fato de costume: discussões respeitosas acontecem sentados, levantar-se cedo demais soa mais comício do que estudo. Você ajusta o manto nos ombros, aprende que calma também é argumento quando a aldeia toma nota. Um vizinho pigarreia, o som some rápido, ninguém quer ser a trombeta que acorda a poeira de novo. Você alinha pensamentos: autoridade e compaixão, sinal evidente, 3 palavras pedem ordem para chegar em paz. Debate acadêmico: a ordem dos eventos varia nos relatos, alguns deslocam detalhes, a cena permanece irreconhecível. Você prefere a pedagogia do detalhe simples, olhar, tocar, falar, a casa entende didáticas que cabem em cestos. O escriba mais velho ensaia dizer impossível, a boca decide por difícil porque educação mora na língua também. Você entende a delicadeza: trocar impossível por difícil abre janela para vento entrar com respeito. Curiosidade: algumas escolas exigem idade mínima para julgar, cabelos grisalhos pesam a balança do conselho. Você pensa nas estradas romanas, notícias andam, qualquer decisão hoje chega a Tiberíades antes do próximo forno. Fato administrativo: pedágios de Antipas marcam passagens, discussões boas atravessam mesmo quando moedas reclamam. Você escuta a passos lá fora, não depressa de rotina, o mundo continua mas aqui o tempo dobra.
Um escriba pergunta pelos mandamentos, a voz responde com calma: amor a Deus, amor ao próximo sem truques. Você repara enunciados curtos movem montanhas interiores, frases longas às vezes apenas cansam os tornozelos. Estudiosos debatem se o termo usado aqui ecoa passagens proféticas, ecos estendem compreensão sem criar confusão. Você percebe que a sala aceitou pensar, ninguém aciona alarme, reflexão cabe quando o tom é manso. Curiosidade doméstica, argila boa vem do vale, mistura certa segura telhado e também conversa difícil sem rachadura. Você encontra um humor discreto, sobrancelhas treinam maratona, felizmente não precisa um pódio, apenas descanso honesto. Fato cultural, honra e vergonha organizam relações, gestos pequenos restauram respeito mais rápido que discursos grandes. Você ajusta o peso nos calcanhares, corpo alinhado explica melhor do que dedos apontados para o teto. Um escriba fecha os olhos um instante, talvez imagine precedentes, catálogo mental folheia páginas que não rangem. Você oferece água em concha de barro, debate com garganta seca vira areia, água devolve gramática ao diálogo. Debate prudente, quem pode encontra o que já aconteceu, se o alívio chegou é argumento que convence pátios. Você não força a conclusão, espera junto, esperar é verbo difícil mas cozinha milagres em fogo baixo. Curiosidade, alguns anotam com carvão em lasca de madeira, depois apagam com areia fina e recomeçam melhor. Você pensa no quão leve ficou o ambiente, até a poeira parece estudar sem levantar a mão. Fato textual, vozes internas às vezes aparecem nos relatos, pensamentos viram personagens sem ocupar cadeira visível. Você percebe que a pergunta perdeu espinhos, ficou menor, cabe no bolso do manto junto com figos. Um escriba mais novo arrisca um aceno, sequer discorda, apenas reconhece que Paz também ensina teologia. Você conclui que a próxima fala não será grito, será gesto, casas preferem argumentos que andam em sandálias. Curiosidade final, alguns guardam pequenas facas para aparar cálamos, escrita boa exige ponta humilde e paciência. Você sorri por dentro, quando o coração encontra alívio, até debates aprendem a se despedir em voz baixa. Fato de vizinhança, depois contam-se histórias no pátio, ninguém menciona quem ganhou, só quem descansou melhor. Você respira com a sala, perguntas ficam mais sem pressa, a resposta talvez venha andando, não discursando. Estudiosos ainda discutem títulos e atribuições, aldeias porém lembram rostos, lembram quem chegou cansado e saiu leve. Você nota que o homem na esteira olha para você, olhos perguntam se o próximo passo já chegou. Você devolve quase lá, primeiro a paz precisa ficar firme, depois as pernas entenderão o resto. Curiosidade mansa, anotar menos às vezes preserva mais, a memória do corpo guarda lições melhor que pergaminho. Você segura o ambiente como quem segura a lâmpada, luz constante ensina mais que faísca, a sala agradece. Fato conclusivo desta parte, a autoridade se reconhece por frutos serenos, barulho não é prova, apenas distração polida. Você encosta os dedos no chão batido, sente que o momento amadureceu, é hora de chamar o movimento. Seção 7. A sala segura o fôlego, a voz convida a movimento simples sem pressa nenhuma. Você sente a frase pousar no peito dele, leve e firme como mão no ombro. Os amigos soltam a borda um dedo, espaço nasce ao redor respeitando cada músculo. Você vê os dedos dos pés ensaiarem, o corpo consulta a memória antiga de levantar-se. Knés farst, joelhos negociam ângulo e coragem, você acompanha com olhos que oferecem calma. Historiadores debatem a ordem exata narrada, se levantar vem antes de pegar a esteira. Você pensa, pouco importa a sequência no papel, importa o corpo reencontrando sua casa. Fato doméstico, pisos batidos seguram o peso bem,
terra compactada distribui impacto sem atrito duro. Você ajuda com presença, não toca a menos que o olhar peça, respeito também guia mãos. O tronco desliza para frente, braços empurram leve, ombros lembram que foram feitos para erguer. Você nota o silêncio torcer por dentro, esperança pode ser discreta e ainda assim muito forte. Curiosidade: algumas esteiras têm tiras embutidas, facilitam enrolar sem escapar junco nas bordas. Você observa panturrilhas tremerem de surpresa, o tremor não acusa fraqueza, apenas novidades chegando. As crianças seguram o ar, até a lamparina parece inclinar para ver com educação. Você percebe as sobrancelhas dos escribas cederem 1 milímetro, teoria ajusta o cinto quando fatos chegam. O homem apoia a mão no chão, peso viaja do pulso para o joelho, depois encontra centro. Você diz por dentro devagar: está perfeito, quem esteve parado merece calendário próprio para recomeços. Fato histórico: entradas tem soleira ligeiramente elevada, evita a poeira e pede passo consciente na saída. Você já pensa na soleira, por ora o foco é o 1 centímetro acima da esteira. O tronco endireita vértebra a vértebra, a sala cresce junto sem precisar um dedo de trombeta. Você vê os amigos chorando baixo, lágrimas silenciosas contam mais do que discursos com adjetivos demais. Curiosidade de ofício: juncos escolhidos nas margens do Quinere resistem anos quando secos no ritmo certo. Você sorri por dentro, artesãos raramente viram manchete, mas sustentam milagres com fibras fiéis. O homem senta, testa o pescoço, gira ombros, o corpo faz inventário com a gentileza possível. Você lembra músculos esquecem pressa, não memória, basta oferecer um caminho que não exija corrida. Fato simples: sandálias de couro usam tiras cruzadas, firmeza sem ferir, útil quando perna reaprende peso. Você aponta com olhos a borda da esteira, ele entende, mãos e intenção se encontram no centro. Ele dobra a primeira ponta, a segunda acompanha, junco responde obediente como o barco que conhece porto. Você segura a respiração no meio, expira depois, aprendizado também precisa de intervalos pequenos dentro. Curiosidade: algumas casas amarram esteiras com cordão de linho, nó simples, memória longa no ombro direito. Você oferece o cordão, ele aceita, dedos descobrem destreza que talvez nunca tenha partido de verdade. Debate acadêmico: relatos variam no verbo exato, levantar, erguer, tomar, essência converge na ação tranquila. Você prefere a síntese: levantar-se com dignidade, nada de espetáculo, apenas devolver o corpo ao corpo. O homem apoia a planta do pé, sente piso firme, joelho entende mensagem e desbloqueia sua timidez. Você escuta um suspiro coletivo, parece vento atravessando folhas de figueira no quintal vizinho. Fato de etiqueta: casas pequenas pedem tráfego em curva, sair em diagonal reduz tropeços e cotovelos. Você indica o caminho com um gesto curto, o corredor abre como maré baixa num cais doméstico. Ele se ergue por completo, costas alinham o horizonte, o teto parece subir um dedo por pura alegria. Você percebe o peso antigo caindo no chão, não faz barulho, só libera espaço no peito. Curiosidade: alguns guardam a esteira no alto da viga, mantém seco longe de roedores interessados. Você aponta para o nó, ele aperta mais um toque, segurança gosta de redundância quando amor assiste. As mãos dos amigos tremem rindo, humor de alívio encontra lugar, ninguém exagera, a casa agradece. Você comenta baixinho que joelhos têm sindicato, todos concordam com sorrisos que não atrapalham o momento. Fato de sinagoga: após debates costuma-se recitar bênção curta, aqui silêncio faz o papel com primor. Você nota o olhar do escriba mais velho, não é derrota, é aprendizado migrando para dentro. Ele testa um passo curto, o tornozelo responde,
O corpo sorri por debaixo da pele discreto. Você garante espaço perto da soleira, lembra da elevação, um pequeno aviso evita tropeço comemorativo. Fato material: soleiras em pedra gastam cantos arredondados, décadas de sandálias polindo história invisível. Você vê a luz da tarde na porta, ela parece torcer junto, mas sem transformar tudo em palco. Curiosidade de casa: alguns fixam pinos de madeira na parede, ali penduram esteiras enroladas longe do chão. Você sugere pendurar depois, agora o plano é atravessar a soleira sem pressa e sem sustos. Ele ergue a esteira ao ombro, ajusta como quem carrega a cesta de junco voltando do mercado. Você se coloca meio passo atrás, caso precise vir apoio, provavelmente sua presença bastará. Fato cultural: honra comunitária cresce quando o cuidado é dividido, ninguém precisa provar valor sozinho. Você escuta uma risada curta perto do forno, alguém promete pão extra para quem atravessar sem tropeçar. Ele dá o segundo passo, a sala comemora com silêncio atento, é o melhor tipo de aplauso. Você repara no caminho livre, jarros no canto, bancos recuados, a arquitetura da compaixão funciona mesmo sem desenho. Curiosidade: algumas soleiras têm sulco raso, ajuda a água da lavagem escapar para o pátio. Você lembra que pés lavados contam boa educação, hoje contam também vitória mansa sobre sombras antigas. Historiadores discutem se era a casa de Pedro, a tradição aponta, a arqueologia pede cautela paciente. Você mantém todos juntos, ninguém corre, pressa desmancha nós, calmos refaz com laços melhores. Ele cruza a soleira, joelho, tornozelo, quadril, peças reencontram um encaixe natural como porta bem calibrada. Você sente o ar de fora tocar o rosto, o que nele manda brisa, a cena mantém reverência. Fato de vizinhança: pátios compartilham sombra e forno, a vida passa por aqui antes de ir à rua. Você sinaliza canto seguro no pátio, ali ele respira avaliando a paisagem agora em pé. Curiosidade: algumas regiões usam bengala leve em subidas, hoje o bastão é a esteira com orgulho quieto. Você percebe os amigos encostarem na parede exaustos bons daqueles que sabem valer a pena. Ele levanta a esteira um pouco mais alto, testa equilíbrio, um grão de poeira comemora no sol. Você guarda esta imagem para a noite, memórias assim acalmam tempestades internas quando o sono custa chegar. Fato simples: músculos pequenos fazem muito do serviço, pés intrínsecos agradecem quando ninguém os ignora. Você sugere descansar um instante, vitória sólida não teme pausa, pausa consolida vitória para a estrada. Debate textual: alguns manuscritos trocam detalhes de lugar, a cena central permanece igual no coração das aldeias. Você acaricia o ar com a mão, gesto de bênção doméstica, ninguém aplaude mas todo mundo entende. Ele mexe os dedos livres, descobre que cabem sapatos de futuro onde antes havia silêncio pesado. Você pensa que milagres também têm logística, abrir caminho, ajustar nó, cuidar da soleira, respirar junto. Curiosidade culinária: azeitona com tomilho consola pernas, receita transmitida junto com histórias do cais. Você observa a claraboia lá dentro, agora parece janela comum, a urgência desinstalou-se da sala. Fato histórico: escadas externas permitem subir para reparar telhados ao entardecer quando o barro aceita a água. Você sorri: daqui a pouco vizinhos trarão palha nova, telhado curado, lembrança boa selada na mistura. Ele testa uma voltinha no pátio, nada de piruetas, apenas curva serena que confirma confiança. Você fala baixo: excelente, não precisa conquistar o mundo hoje, só a esquina já é vitória. Curiosidade de mercado: cestos de junco variam trama conforme uso, mais fechado para grãos, aberto para peixe. Você nota o nó da esteira firme, quem trançou sabia o que fazia, artesãos ganham seu salmo particular.
Ele respira como quem aprendeu outro alfabeto, corpo e alma agora soletram a mesma palavra mansa. Você prepara o trajeto até a porta do portão, a rua aguarda, há impostos e poeira lá fora. Fato administrativo discreto: cobradores usam mesas baixas perto da via, assunto para o próximo trecho. Você promete por dentro falar de estradas e pedágios depois, agora fecha esta cena com gratidão. Ele encontra os olhos dos amigos, ninguém precisa dizer nada, a alegria cabe no silêncio. Você guarda o som do cômodo, é quase mar calmo, ondas pequenas, constância grande e respeito inteiro. Curiosidade final desta parte: algumas aldeias marcam eventos no batente, um risco discreto para lembrar sem alarde. Você enxerga o próximo passo chamar pelo nome, mas deixa para a rua, o pátio encerra em paz. Seção 8. Você alcança a rua com o grupo, ar aberto devolve o horizonte sem pressa. O pátio fica para trás sereno, telhado respira aliviado, combina reparo para depois. Você ajusta o manto nos ombros, poeira de Cafarnaum cumprimenta tornozelos com gentileza antiga. Fato de estrada: rotas romanas usam marcos de pedra, medidas guiam viajantes e cobradores discretos. Você nota a banca baixa perto do portão, mesa de impostos cuida tarifas com seriedade silenciosa. Curiosidade: alguns marcos trazem inscrições gastas, nomes e distâncias cochicham histórias para quem lê devagar. Você vê pescadores recolhendo redes, mar da Galileia lambe a margem com ondas cansadas e mansas. Um cobrador ajeita as tabuletas, tinta seca lembra que contas gostam de alinhar antes do pôr do sol. Você segura o ritmo do grupo, ninguém corre, passos novos preferem negociação paciente com o chão. Fato administrativo: Antipas organiza pedágios por travessias e mercadorias, caixas registram moeda e boa reputação. Você observa a esteira no ombro, símbolo doméstico vira estandarte discreto de vitória tranquila. As crianças sussurram: ele está em pé, o comentário se comporta, não quebra o ar respeitoso. Você percebe cheiro de peixe salgado e cevada, a aldeia inteira cozinha junto sem pendurar cartaz disso. Um amigo brinca baixo: agora a soleira é a rua, todos riem só com os olhos. Você acena ao cobrador com educação, respeito paga pedágios invisíveis que abrem corredores sem discutir tabelas. Historiadores ainda debatem se a via principal passava exatamente aqui ou um pouco mais ao sul. Você prefere a síntese: por onde passa a gente passam notícias, e hoje boas novas caminham devagar. Curiosidade de ofício: cobradores usam calculi pedrinhas para contar, bolso carrega contas junto de recibos. Você percebe figueiras nos quintais, sombra doce empresta paciência para quem resolve assuntos no portão. Fato simples: estradas romanas misturam camadas, base firme cascalho e superfície que aguenta sandálias disciplinadas. Você pisa no trecho compactado, sente vibração conhecida de quem já andou entre vilas ao amanhecer. Um pescador oferece pedaço de pão, bênçãos pequenas resolvem energia baixa com eficiência comprovada por séculos. Você agradece com humor melhor que imposto de fome. O cobrador contém sorriso mantendo dignidade do balcão. Ele, o homem, testa passos maiores, coxa responde, tornozelo negocia, joelho aceita contrato de paz. Você observa que o olhar das pessoas fica úmido, a alegria pública sabe ficar discreta para não constranger. Fato de mercado: tenda de tecidos coloridos marca esquinas, é mapa vivo para reunir vizinhos distraídos. Você sinaliza descanso perto da tenda, sombra de lã tingida filtra luz e acalma memórias teimosas. Curiosidade: algumas tinturas usam raízes e insetos, cores conversam com estações e com bolsos diferentes. Você lembra do telhado, mais tarde barro novo palha seca, hoje o céu já está resolvido. Um cachorro decide escoltar o grupo,
guarda distância educada entendendo que triunfo prefere silêncio. Você menciona os marcos de milha ao rapaz, ele promete procurar inscrições quando a poeira baixar. Fato textual: relatos lembram que muitos viam e se admiravam, aldeias praticam admiração silenciosa como liturgia. Você observa a fronteira do bairro, casas de pedra alternam portas baixas e janelas que aprendem tarde. O cobrador coça a barba, talvez calcule se a alegria paga imposto, decide que não e volta às contas. Você oferece água do jarro, sede de pátio e estrada aceita como quem recebe bênção sem cerimônia. Curiosidade de viagem: estacas de madeira sinalizam limites de fazendas, servem apoio para a rede secando ao sol. Você nota guardas da vila, lanças descansam, nada de alarme hoje, só rotina com sorriso discreto. Fato cultural: honra em público é devolvida com gentileza, cumprimentos costuram paz em ruas estreitas. Você sugere caminho breve pela sombra, sol da tarde conhece cotovelos e polpas generosos que planejam rotas. Um menino aponta a esteira e pergunta segredo, você responde amigos, cordas boas e telhado paciente. Você percebe que a frase vira provérbio, aldeias adotam sabedorias úteis como quem adota um gato mansinho. Historiadores discutem a extensão do domínio de Antipas por aqui, documentos romanos chegam como maré em marés. Você prefere focar no passo seguinte, impostos esperam amanhã, hoje celebra-se joelho obedecendo com discrição. Curiosidade: nas beiras da estrada crescem ervas paraxás, aldeias guardam receitas que consolam estômagos tímidos. Você observa passos se igualando, corpo aprende que direção vale mais que velocidade na maioria dos dias. Fato arqueológico: prudente basalto local pavimenta trechos, outras partes usam terra batida reforçada com cascalho. Você encosta na parede para deixar burro passar, trânsito de aldeia negocia prioridade sem buzina nenhuma. Um amigo comenta que a esteira pesa menos agora, você responde que o coração ajuda do outro lado. Você vê o portão menor adiante, bairro termina, estrada começa, horizonte abre como pão recém-partido. Curiosidade marítima: pescadores guardam remos com óleo, madeira canta menos e dura mais ao vento do que nele. Você lembra de Pedro, André, João, gente que conhece corda na rede, variações do verbo esperar. Fato doméstico: casas mantêm jarros perto da porta, água para hóspede, símbolo de respeito que não caduca. Você recebe um aceno de uma senhora, ela aponta figos, hospitalidade organiza até inventário de frutas. Um adolescente pergunta se doeu, você responde que doeu antes, agora dói é a pressa indo embora. Você nota o cobrador riscar dois traços, talvez sejam recibos, talvez seja só tique para pensar melhor. Curiosidade de conto: alguns pregam mensagens em pórticos com carvão, vento edita e vizinhos atualizam versões. Você aponta um marco gasto, letras quase dormindo, imagina mãos antigas talhando nomes com paciência artesanal. Fato simples: mulas carregam sal e peixe seco, economia respira com ciclos curtos entre cais e estrada. Você sugere virar à esquerda, sombra de palmeiras, respirações agradecem, as conversas ficam redondas de novo. Um amigo encosta a cabeça no muro, cansaço bom faz isso, perdoe o tijolo ele aguenta. Você ri de leve, tijolos são bons ouvintes, só pedem que não inventem cantoria desafinada por perto. Historiadores ainda debatem a origem exata de certos marcos, se provinciais se locais, reforçando orgulhos. Você não precisa do veredito hoje, o passo firme já escreveu uma linha que falta ao arquivo. Curiosidade de sandália: couro amaciado com óleo evita bolhas, truque de estrada compartilhado em sussurros práticos. Você checa a sola dele, está limpa de pedras, estrada tem humor mas também aprecia a diplomacia. Fato de vizinhança: alforjes guardam pão, azeitonas e pano,
logística mínima que sustenta conversas compridas. Você propõe uma pausa à beira do caminho, vento do lago visita certificando a qualidade deste intervalo. Um barqueiro pergunta o que aconteceu, você resume cordas telhado perdão, ele responde boa carpintaria do céu. Você sorri, metáforas de ofício encaixam, a aldeia entende coisas grandes quando passam por ferramentas conhecidas. Curiosidade marcos servem de banco improvisado, pedra velha aguenta mais histórias do que bancos novos ousariam. Você senta ao lado, não por falta de força, por gosto de ver a cena descansar inteira. Fato textual discreto. Alguns relatos mencionam casa, outros cidade, convergem na caminhada serena após encontro. Você escolhe ver cidade e casa ao mesmo tempo, ruas viram sala quando gentileza puxa cadeira ampla. Um amigo pergunta do telhado, você garante concerto coletivo, poeira vai contar história doce por semanas. Você indica o caminho do entroncamento, milhas parecem menores quando os ombros desaprendem fardos invisíveis. Curiosidade de plantio cevada amadurece cedo, aldeias planejam forno conforme vento sombra e calendário lunar. Você repara lamparinas sendo acesas, noite chega na ponta dos pés, nada de sustos só descanso. Fato cultural. Saudações Shalom cruzam a rua, valoriza-se paz praticável com pão suficiente e vizinho respeitado. Você decide voltar pelo cais, água acalma passos, barulho bom de cordas secando serve de trilha sonora. Um pescador pergunta do cobrador, você diz que ele sorriu por dentro, a turma entende ri baixo. Você aponta um banco de pedra, ele se senta, a esteira descansa no colo como troféu sem brilho. Curiosidade final. Alguns guardam recibos antigos dobrados em tecido, lembrança de que contas também podem ter finais gentis. Você respira com o lago, ondas pequenas repetem está tudo bem, e a estrada aprende a mesma frase. Seção 9. Você fica alguns minutos olhando o lago, ondas pequenas ensinam encerramentos sem pressa. O grupo relaxa nos bancos de pedra, risos baixos mantêm reverência e espantam cansaços antigos. Você ajeita o manto, brisa duqueneira e cheira a corda seca e madeira lavada. Fato histórico. Pescarias noturnas começam ao crepúsculo, redes entram na água quando a brisa acalma. Você vê barcos sendo empurrados, cascos roçam o cais devagar como quem boceja antes do trabalho. Curiosidade. Pavios de lamparina podem ser de linho torcido, queimam mais limpos com azeite bom. Você observa a esteira agora apoiada, troféu sem brilho porém vitorioso como o jarro de pedra confiável. As crianças contam a história sussurrando, cada uma acrescenta uma pitada de poeira e de heroísmo. Você ri por dentro, telhados viram personagens quando gente aprende a descer perdão por cordas. O homem respira em pé olhando a água, talvez conte marolas como quem confere batimentos serenos. Você sente o dia largar os ombros, cidade pequena sabe desligar o volume na hora certa. Fato de mercado. Barcas atracam cedo ao amanhecer, peixes seguem para salcestos e contas honestas. Você repara no cobrador passando ao longe, guarda distância respeitosa como quem aprendeu a sorrir por dentro. Curiosidade de rede. Remendos usam agulha de madeira, nós pequenos evitam engates quando o cardume pressiona. Você comenta que amanhã o telhado chama, barro úmido palha nova e o rolo de pedra pronto. Estudiosos ainda discutem o traçado urbano de Cafarnaum do século I, escavações oferecem mosaicos de pistas. Você prefere o mapa dos passos, hoje cada esquina sabe que uma culpa perdeu as malas. Um amigo pergunta pelo dono da casa, você promete ajudar no reparo com pão e risadas naturalmente. Você joga água nas mãos, poeira vira lodo manso, à noite prepara seu manto sem ansiedade. Fato cultural. Bênçãos domésticas agradecem pão e trabalho,
casas traduzem gratidão em pão partido e pausa justa. Você sente o estômago lembrar da cevada, ninguém discute com fome, sabedoria antiga e científica, digamos assim. Curiosidade: algumas famílias improvisam corta-vento com esteiras velhas, protegem chama das lamparinas contra a brisa. Você vê o horizonte ficando violeta, a cor te lembra tinta nas unhas de quem tingiu lã. O homem testa passos no cais, madeira responde com rangido curto parecido com risada contida e satisfeita. Você encosta no parapeito, pedra guarda calor do dia entregando aos poucos de maneira quase maternal. Fato de sinagoga: leituras públicas costumam ocorrer no sábado, hoje é dia comum porém cheio de sentido. Você não transforma tudo em liturgia, deixa que a rua faça sua própria oração de rotina. Curiosidade lexical: Kinner ecoa a harpa, lago em forma de instrumento que embala vozes cansadas para casa. Você pensa em como histórias viajam, amanhã Decápolis ouvirá rumores com sotaque de Cafarnaum e pão quente. Um pescador pergunta pelo telhado, você responde vamos refazer, ele oferece palha seca como voto de amizade. Você olha o homem sorrir para os pés, é engraçado quando nossa atenção descobre chão novo. Estudiosos debatem a cronologia entre perdão e movimento, relatos variam mas aldeias lembram alívio antes do passo. Você aceita a síntese do coração: perdão abriu rua, pernas apenas seguiram o itinerário desenhado por dentro. Fato de estrada: patrulhas verificam rotas ao entardecer, segurança mínima garante mercado amanhã e pão garantido. Você vê duas lanças ao longe, passam sem pressa, hoje até bronze aprende a andar em silêncio. Curiosidade: alguns pescadores assoviam padrões, serve para coordenar remos quando o vento não coopera muito. Você oferece um figo, ele aceita, mordida lenta suco doce prova oficial de que a vida voltou. Um amigo comenta que telhados têm memória, você responde tem boa cabeça, seguram verão chuva e histórias. Você nota lamparinas acendendo na sinagoga, luzes parecem constelações que decidiram morar no bairro por um tempo. Fato doméstico: jarros de pedra perto da porta evitam impureza, práticos e pesados como bons argumentos silenciosos. Você sorri, certos objetos não pregam sermões só repetem constância, casas aprendem teologia com louça resistente. Curiosidade culinária: peixe grelhado com isopo perfuma ruas, receita preferida de barcos cansados e vizinhos atentos. Você checa o nó da esteira, ainda firme, amanhã serve como corda auxiliar no reparo do teto. O homem ergue os braços, alonga ombros, músculos conversam, se apresentam de novo e trocam endereços atualizados. Você sente que risos querem ficar, convide-os discretamente, a alegria também sabe andar em sandálias num pátio. Fato arqueológico prudente: fundações de basalto sustentam casas, superestruturas variam entre barro, madeira e criatividade local. Você lembra da soleira, hoje ninguém tropeçou, milagre pequeno porém louvável segundo o tribunal dos tornozelos. Curiosidade: algumas famílias marcam a altura das crianças no batente, história cresce em riscos discretos de carvão. Você escuta um remo cair, som oco simpático, serve de campainha para o jantar sem relógios. Um vizinho oferece azeitonas, você aceita duas, etiqueta permite repetir mais à noite, pede moderação tranquila. Você explica ao menino curioso sobre cestos de junco, variações de trama decidem o destino dos grãos. Fato de tributo: certos produtos pagam taxas diferentes, sal e peixes secos viajam com contas bem vigiadas. Você promete passar amanhã na banca, não por dívida, por conversa, há risos pendentes no livro caixa. Curiosidade de escrita: recibos podem dobrar em 4, barbante amarra, depois vão para pano dentro do baú. Você acompanha o grupo de volta, passos curtos, conversa macia, rua aprende a hora do sussurro noturno.
A lua parece tímida, o que nele devolve a luz com educação, nada de exageros hoje. Fato de costume: vizinhos trocam comida em tigelas, prato de um visita o forno do outro criando amizade. Você sente que o corpo pede água, jarro atende, temperatura certa como conselho que não humilha. Curiosidade: pedrinhas lisas viram brinquedo de bolso, crianças praticam arremesso no cais sem incomodar barqueiros. Você guarda a imagem do burro bocejando, até ele concorda com a pauta encerrar sem discursos heróicos. Estudiosos ainda discutem o sítio exato da sinagoga mais antiga, camadas constroem e escondem pistas com igual talento. Você entende o recado: certezas de pedra só quando a vida inteira concorda, o resto humildade. Fato simples: à noite portas se fecham com trancas de madeira, segurança de aldeia acaba em um gesto. Você vê a casa chegando, teto recortado de luz, parece sorrir apesar do curativo que aguarda amanhã. Curiosidade de construção: argamassa de barro aceita pequenos reparos diários, manutenção é o sobrenome da paz. Você toca a parede, textura áspera devolve realidade, milagres gostam de morar em casas inteiras não vitrines. Um amigo pergunta do sono, você responde que ele já pegou sandália, está quase batendo no portão. Você combina horário do reparo, cedo antes do sol alto, cestos de junco farão fila disciplinada. Fato doméstico: varas de madeira alinham o barro novo, rolo de pedra compacta, depois palha sela acordo. Você agradece ao dono da casa, ele agradece de volta, gentilezas fazem troca justa sem troco forçado. Curiosidade: alguns deixam uma pedrinha no teto reconstruído, lembrança silenciosa para futuros concertos e sorrisos. Você avisa as crianças que poeira vai visitar amanhã, elas comemoram, serviço vira brincadeira com água. A noite baixa por inteiro, grilos assumem a partitura, o bairro devolve silêncio como presente embrulhado. Fato cultural: saudações finais na rua são breves, economizam voz e guardam energia para o amanhecer. Você entra, a esteira repousa num canto, cordas, jarros e lamparinas decidem cochilar juntos na sala. Curiosidade final: algumas casas penduram pequenas conchas, lembram da água do lago quando o ar fica seco. Você respira devagar, a história achou travesseiro, amanhã falamos do reparo e a paz continua acesa. Seção 10. Amanhã chega cedo, você ouve pombos, crianças e a concha batendo água. O pátio acorda com passos leves, ferramentas conversam baixinho sobre telhado e paciência. Você mistura barro com palha, água certa transforma poeira cansada em cobertura confiável. Fato doméstico: rolos de pedra compactam telhados, movimento ritmado evita rachaduras e vazamentos teimosos. Você confere a borda recortada, ontem cordas, hoje colher, rolo e canto de vizinhos. Curiosidade: cacos de cerâmica servem como espátulas, deslizam bem economizando madeira e dedos valiosos. Você organiza cestos de junco, palha seca sorri, parece lembrar que nasceu para telhado. Um amigo marca linhas com carvão, referência simples mantém retas as intenções mesmo com mãos cansadas. Você chama as crianças, pés pequenos pisam barro, compactação leve funciona e risadas têm ótima cadência. Fato de ofício: madeira transversal distribui peso, respeitar vigas é salvar noites de chuva depois. Você alisa a borda interna, curva suave conversa com o retângulo de luz que restou. Estudiosos ainda discutem plantas exatas dessas casas, quartos, pátio e laje variavam conforme recursos locais. Você não corre, prefere a geometria da calma, telhados aprendem pressa e devolvem rachaduras pedagógicas. Curiosidade: alguns usam cinza fina na mistura, dizem que assenta melhor e espanta convidados indesejados. Você sente o sol chegar manso,
sombra dos jarros desenha relógio próprio no piso batido. O dono da casa traz pão e figos, pagamento tradicional por ajuda que não manda nota. Fato cultural: mutirões selam vizinhança, honra cresce quando o serviço é partilhado sem trombeta nenhuma. Você observa o homem da esteira carregar água, gestos novos parecem antigos como se lembrassem infância. A borda ganha reforço de barro, você passa o rolo, textura responde com brilho de manhã. Curiosidade de ferramenta: a corda antiga vira prumo, peso de pedra garante nivelamento que agrada até escribas. Você ri por dentro, ontem sobrancelhas erguidas, hoje linhas horizontais finalmente felizes no horizonte. Fato de sinagoga: após debates vizinhos ainda compram peixe juntos, teologia convive com mercado e forno. Você percebe o cobrador acenando de longe, talvez conte histórias depois, por hora só respeito. Você ajeita a palha ao redor do corte, transição suave evita fissuras quando o calor aumenta. Estudiosos debatem o vocabulário do telhado nos relatos, placas endurecidas ou barro entre ripas antigas. Você decide pelo que o bairro confirma, estrutura segura, mistura justa e pausa para a água. Curiosidade: pedra mais lisa vira polidor, passa-se de leve até o brilho dizer basta. Você chama silêncio curto, o momento pede escuta, quicar do rolo marca ritmo de canção simples. A clarabóia diminui, a sala suspira, céu fica do lado de fora mas permanece convidado. Fato cotidiano: telhados viram terraço ao entardecer, vigas suportam conversas e noites amenas sob estrelas. Você deixa um respiro de ventilação, calor precisa porta, telhados agradecem quando alguém pensa nelas. O homem observa cada gesto, olhos aprendem tijologia, coração aprende que reparos também são milagres pequenos. Curiosidade: alguns marcam data no barro úmido, sinal discreto lembra verão quando o inverno chegar. Você organiza a fileira final, palha penteada, barro assentado, borda encontra borda e a história fecha. Fato simples: jarros de pedra aguardam água, pureza ritual conversa com poeira que insiste em voltar. Você sorve um gole, garganta à prova, trabalho bom usa água como o salmão usa a correnteza. O vizinho empresta o rolo maior, você aceita, cooperação acelera sem atropelar a dignidade do telhado. Estudiosos ainda discutem a casa ser de Pedro, tradição preserva a memória, arqueologia pede cautela serena. Você dá polimento final, luz desliza mansa, a superfície aprende brilhar sem virar espelho arrogante. Curiosidade: algumas famílias penduram ramos no canto, sinal de concerto feito e promessa de sombra. Você agradece a todos, pão circula, azeite perfuma, mãos sujas viram medalhas em silêncio cordial. Fato administrativo: nenhum recibo para bondade, registro fica no bairro, contabilidade do céu usa outro livro. Você devolve ferramentas, limpeza encerra a cerimônia, ordem pequena guarda paz grande no resto do dia. O homem ergue a esteira agora leve, coloca no pino, parede sorri com decoração útil e honesta. Você desce a escada externa, degraus contam histórias, cada pisada escreve uma linha tranquila de retorno. Curiosidade final: antes do descanso telhados curados evitam infiltração, chuva futura encontrará abraço preparado. A casa respira outra vez, você respira com ela mais devagar. Luzes pequenas acendem cedo, o bairro prefere crepúsculos que não assustam. Você sente o corpo afrouxar a cinta invisível, o peito agradece. O mar da Galileia sussurra longe, ondas pequenas repetem acordos de paz. Pão descansa no pano, azeite espera, ninguém apressa o milagre cotidiano. Você encosta a cabeça na parede fresca, granito quieto entende cansaços antigos. Lá fora passos diminuem, conversas viram algodão, as ruas se recolhem.
Telhados recém-curados cheiram barro úmido, promessa de chuva sem sustos. Você lembra cordas no teto descendo esperança, agora sobe silêncio. As mãos ainda têm barro nas unhas, lembrança boa de serviço partilhado. Um jarro respira na penumbra, água aguarda lua pequena e redonda. Você ajusta o manto sobre os joelhos, calor certo encontra lugar. Respirar devagar conta histórias, 4 tempos bastam para ensinar calma. As crianças cochicham longe, o sono já escolheu a primeira casa. Você pensa no cobrador sorrindo por dentro, alguns livros fecham sojinhos. A clarabóia fechada deixa frisos de luz, o quarto aprende noite. Barcos rangem de leve no cais, madeira velha canta canções gentis. Você nota o coração menos apressado, cada batida parece uma bênção. Hoje perdão veio primeiro, depois pernas entenderam, ordem que acalma. O ar cheira a figos e cevada, memória alimenta sem fazer barulho. Você passa a mão no chão batido, firmeza simples companhia antiga. Lamparinas piscam, o pavio não discute destino, apenas ilumina. O teto novo segura o mundo, dentro cabe um descanso inteiro. Você escuta grilos, partitura humilde que organiza a margem do dia. O lago brilha um risco, harpa de água tocada pelo vento. Você decide fechar os olhos um pouco, apenas para ouvir melhor. Respiração entra, respiração sai, telhado, peito e mar concordam juntos. Se sobrar pensamento entregue ao jarro, ele sabe guardar. Portas deslizam sem bater, casas educadas aprendem a cochilar cedo. Você imagina o rolo de pedra dormindo, amanhã ele acorda gentil. Ninguém precisa provar nada esta noite, milagres preferem medidas pequenas. Você lembra a soleira vencida sem tropeço, tornozelos agradecem. Os estudiosos que debatam, hoje o bairro coleciona suspiros. Se a memória voltar ao telhado, diga já cuidamos. O corpo entende, cada músculo aprende português de descanso. Você se permite sorrir no escuro, sorriso quieto, profissão de paz. Se vier tristeza, acomode-a num canto, às vezes ela dorme também. Amanhã tem pão remendo rei de risos, hoje há travesseiros. Você se cobre com a própria respiração, mantém visível suficiente. O lago continua repetindo, é quase canção de ninar antiga. As pedras da rua esfriam, guardam calor para outra manhã. Você entrega as cordas ao silêncio, nó por nó até o fim. Se algum medo pedir espaço, ofereça a janela, ele aprecia luas. O teto respira com você, telhados são pulmões da casa. Você encontra a cadência do sono, passos curtos, estrada curta. Nada corre, nada falta, a noite sabe ser generosa. Você escuta até o pão inchando, milagre lento que alimenta. Deixe as perguntas na soleira, amanhã abriremos outra vez. Agora guarde os olhos, guarde as mãos, guarde a voz. E quando o sono vier, permita que ele fique manso. Fim do roteiro. Bons sonhos.